trabalho, viu? Pouca gente conhece, precisa investir mais em mim aqui. Então é isso aí. Eu não sei quem passou no stand, que conversou com a gente, mas a gente tem... Para não ser repetitivo, eu vou tentar fazer um negócio um pouco diferente aqui do que a gente costuma fazer. Primeira coisa, quem sabe qual é o tema da palestra? Qual é? Não, o tema. O tema é economize tempo e dinheiro com as bombas Aspen. Certo? Quem acredita que você economiza tempo e dinheiro com a bomba? Vamos participar, gente. Final de... Vamos lá, qualquer coisa a gente começa a dançar aqui, toca uma música. Você acha que economiza? Boa, obrigado, você me ajudou aqui. Essa pergunta, teve um. No final da apresentação, eu vou fazer essa pergunta de novo. Então vamos prestar atenção na apresentação para a gente ver se a gente realmente economiza tempo e dinheiro com isso. Bom, o que é a Aspen? A Aspen foi um grupo de engenheiros que trabalharam visando a melhoria do mercado de ar-condicionado. Eles enxergaram que havia um déficit nesse gerenciamento dessa água de condensado. E falou, precisamos melhorar isso. E começou. Em 92, começaram a desenvolver essas bombas e daí para frente foi só pensando em melhorar, em desenvolver máquinas, ferramentas que ajudassem exatamente o quê? Facilitar a vida do instalador. Hoje, o grupo Aspen, ele conta com 5 fornecedores em um. Então, você tem embaixo do guarda-chuva da empresa Aspen, do grupo Aspen, você consegue ter as bombas de condensado, os acessórios para instalações, a parte de químicos, que logo logo vão estar disponíveis no Brasil também, que até o final do ano a gente já tem, teve um atraso, era já para estar disponível, teve um pequeno atraso, as ferramentas que muitos de vocês tiveram a oportunidade de ver lá no stand, e a parte de suporte, que é o Big Food. Também existe o projeto já de trazer, estamos trabalhando para viabilizar isso. E aí todo mundo sabe o que é condensado, não sabe? Sabe? Vamos lá participar, vamos lá, final de feira, também estou cansando aqui, estou quase caindo. Condensado é aquela aguinha chata que sai do sistema, qualquer sistema onde o ar vai encontrar com uma superfície fria, ele gera uma água, essa água chamada condensado. Muito bem. É importante prestar atenção nessa água que gera de condensado? Muito importante, aê! Legal. E aí a gente vê o que é umidade. Se a gente não prestar atenção e não gerenciar isso muito bem, o que começa a causar umidade? Problema de saúde. Então você tem um ambiente onde você não gerenciou essa água ficou parada, essa água deu um vazamento, ela começa a gerar umidade, cheiro, ácaro. Então essa água que a gente às vezes despreza, ela é importante no gerenciamento, inclusive por conta de saúde e por conta da situação do prédio, né, do edifício. Qualquer vazamento, qualquer acúmulo de água, destrói uma parede, destrói um assoalho. Então, essa água é muito cuidada. E por que eu falo assoalho aqui? Porque muita gente faz o dreno passando por baixo. E aí qualquer problema que tem, quando você passa uma tubulação por baixo do piso, por dilatação, por qualquer coisa que se dê um pequeno vazamento, pronto. É uma dor de cabeça terrível. E aí a gente está lá falando de condensado, muitas vezes a gente faz, vamos fazer por gravidade, que é o que a gente vai falar daqui para frente. Aí a gente olha o trabalho da gravidade. Dá trabalho fazer dreno? Dá, né? É complicado. Gasta dinheiro fazer dreno por gravidade? Gasta. Então a gente já chegou num ponto aqui, né? A gravidade é de graça? Todo mundo aqui, acho que entrou na sala, todo mundo não, mas a grande maioria entrou aqui achando que a gravidade era de graça. Está ali, é lei da física, não é? Por quê? Olha aqui, ó. Mais trabalho e mais gasto. Esse trabalho, esse gasto, é do instalador? Muitas vezes não. Poucos instaladores fazem esse trabalho. O que vai acontecer? Só para vocês verem, olha como uma instalação com bomba e uma instalação sem bomba. Da gravidade. Aí voltando ao assunto do instalador. Não é o instalador que faz. Ele vai passar esse custo para quem? Quem tem esse custo, essa dor de cabeça, esse gasto? O cliente.
É legal dar dor de cabeça, gasto para o cliente? Não. Aí você começa a pensar assim, vamos lá. Bom, o que, que eu preciso para sair por gravidade? Você precisa de um plano inclinado livre. Foi o que eu falei, às vezes puxa pelo chão. Dependendo de força, você não consegue nem fazer o desnível. Por quê? A cada um metro, você tem que descer 2 centímetros. Eu tentei lembrar esse número com algumas pessoas, acabei falando que era 1 centímetro. São 2 centímetros a cada metro. Isso é a norma. Então, se você tiver que atravessar um vão de 10 metros, você tem que descer 20 centímetros. É normal ter esse entreforro de 20 centímetros para você descer? Não. Não, difícil. No chão você consegue furar 20 centímetros num apartamento? Oh, não. Então, assim, a gente começa a ver os empecilhos da gravidade. Você precisa dessa parte sem obstáculos. Aí aqui eu tenho um exemplo que mostra. Olha o que a engenharia faz, né? Ele tinha uma porta de vidro no meio do dreno, ele faz um desvio por trás da porta e vamos embora. Né? Então, trabalho, gasto horrível, fica uma situação terrível. Ou o cara vem aqui e joga aqui, ó. Aí ele sai. Sai para qualquer lado que ele sai aqui. O que acontece com aqui? Tem a inclinação necessária? Não. Água parada faz o quê? O que cria água parada? Contaminação, lodo, mau cheiro. Aí voltamos naquele ponto ali que, da saúde. Então, a gente começa a perceber que precisa atenção. Aqui a gente fala dos inconvenientes. Claro que numa situação onde eu estou reformando tudo, estou fazendo tudo novo, você planejar isso é mais fácil. Mas não é a melhor solução, eu volto a falar por quê. Às vezes o pessoal fala assim, meu dreno entupiu. Se o dreno por pela bomba, você fala assim, instalei a bomba e o dreno entupiu. Se o dreno entupiu com a bomba, você imagina sem a bomba, por gravidade. Qual é a força que a água tem na gravidade para desentupir? A bomba ainda tem aquela pressão que consegue fazer alguma coisa. É mais difícil entupir um dreno com bomba do que por gravidade. E aí a gente já fala, é que fecharam aqui, eu tirei a foto que depois eu mostro para vocês. Aqui, né, nessa janela aqui, nós temos o caso do dreno aqui. É uma mangueira pendurada aqui na janela. Eu fui no prédio aqui do lado, o dreno desce todo por fora. E eles vão juntando as mangueiras assim e desce. Então, assim, a legislação hoje já não permite que você goteje para fora. Dentro da sua casa, se quiser pingar, é problema seu, mas para fora não pode. Então já tem uma legislação para isso. E aí a gente volta a falar, olha aqui o gasto. Olha o problema, olha a dor de cabeça. Olha quanto custa a gravidade assim, de uma forma rápida, bem, bem simples e coisa. Pedreiro, pintor, material de acabamento. Custo médio R$1.400. Isso assim, rápido, né? Não estou falando de um acabamento mais chique ou uma parede com uma textura, uma coisa que vai envolver mais trabalho. Uma coisa muito rápida. Eu falo para o pessoal que eu tenho, quando eu fiz o meu a construção da minha casa, eu não conhecia a bomba ainda. Isso deve ter mais de 15 anos. Até hoje eu tenho rachadura na parede por conta do rasgo que eu fiz atravessando a sala para conseguir jogar no ralo que eu tinha na varanda. Todo ano eu tenho que raspar, pintar e aquela merda volta, desculpa. E aquela parede volta a trincar. Então assim, é uma dor de cabeça que eu tenho pro resto da vida. Se eu tivesse usado a bomba, problema resolvido. Então ali, vamos lá. A gravidade é de graça? A gente já sabe que não. Quanto custa? Aqui. Quem é que paga esse custo? Cliente. O cliente pagou esse custo. Ou seja, ele tem essa despesa. Se você instalar a bomba para ele e cobrar R$1.200, você ganha dinheiro. Você trouxe esse dinheiro para você. Não fez sujeira no seu cliente. Você falou para o seu cliente, você olha, aqui vai ser limpo, eu não vou quebrar nada de dreno, vai puxar aqui. Você ainda vai gastar menos. E aí chega onde? Onde você ganhou dinheiro. Você trouxe para a sua instalação, e daí quanto você vai pagar na bomba? O pessoal do frio acabou de sair, para não deixar muito sozinho. Você vai pagar em torno de uns R$500 na bomba, R$560. Mais o trabalho e o resto é a sua instalação. Então vocês perceberam que o que eu tinha falado no começo, economize tempo e dinheiro com a bomba.
Quem acha que dá agora para economizar tempo e dinheiro com a bomba Aspen? Dá, né? Dá para a gente começar já a pensar na instalação e assim, já começar a pensar nela no uso contínuo, não pensar só aqui, puta, não tem o que fazer, não. Vamos começar a pensar na instalação já com a bomba. Porque é mais fácil? É mais fácil para a sua instalação, é mais limpa a instalação e mais garantida. A bomba dá problema? Não, a gente vai ver lá mais para frente que a bomba. O que, que eu preciso saber para selecionar a bomba correta? Alguns termos. Altura. Falei várias vezes para as pessoas aqui. A Mini Orange, ela te dá 10 metros de altura. Então você pode ter um desnível da descarga da bomba até o ponto máximo de 10 metros. A distância aqui, ó, essa elevação aqui, né? Essa elevação é a distância da sucção da bomba ao reservatório. Isso na mini arte está limitado a 3 metros, mas ela tem um cabo de 1,5 metros, mais ou menos, que é o que a gente aconselha a fazer. E a distância na horizontal? Qual é a distância na horizontal que essa bomba pode jogar? 100 metros. Então, ou seja, você tem uma bomba que pode te atender tranquilamente. Hoje são esses três itens que você precisa saber. Qual é a outra... Outro dado, a quantidade de água que você quer jogar fora. A gente tem naquele, vocês que pegaram aquele manualzinho que eu tenho, que você vai abrindo ali, fala por potência, fala por tipo de máquina, tudo que vocês precisam para selecionar a bomba. A bomba faz barulho. Quem acha que a bomba faz barulho? Vamos lá. Quem acha? Eu não acho, eu estou levantando só para puxar vocês aqui, porque eu não acho, eu sei que não faz. Ela não faz. A normal, ela trabalha aqui, ó, em 21 decibéis. 21 decibéis. 21 decibéis, ela está aqui, ó, em sussurro. Então, uma bomba Aspen funcionando corretamente, ela gera 21 decibéis. Se você quiser fazer opção para ela Silent Plus, ela vai baixar para 16 decibéis. Então, nós temos uma opção de uma... Claro, você quer mais silêncio, você paga mais dinheirinho e está tudo resolvido. Mas a normal, 21 decibéis. Sussurro. Ah, eu instalei a bomba, faz barulho. Eu vou te falar porque que a bomba que você instalou faz barulho. Já, já. Vocês vão ver o que, que acontece. Bom, e quais são as bombas que nós temos na Aspen aqui? Tão pequeno e faz tanta diferença. Bomba pistão, foi o que eu falei, são aqueles modelos que a gente passou. As centrífugas, que eu mostrei para vocês lá também. Aí tem essa parte de peristáltica. Para que serve a bomba peristáltica? Eu estou num ambiente muito agressivo, muita sujeira. Por exemplo, uma indústria de tecelagem, é muito fio que sai, é muito resíduo sólido. Com a bomba peristáltica, essa água não tem contato com parte mecânica. Então, você consegue tirar esse condensado sem ter problema com a bomba. E essa parte do supermercado, se tiver quem trabalhe com refrigeração comercial aqui, tiver interesse, depois a gente pode entrar mais um detalhe dessa bomba de refrigeração. Aqui é a linha da Mini Max Orange, nosso carro-chefe. Lembrem que Mini Max Orange é da Aspen, certo? Aqui nós temos a Mini Max Lime, que é a bomba cotovelo, a Mini Blank, para pôr embaixo do ar-condicionado, essa Mini Aqua, que é a menor bomba do mercado e entra dentro de qualquer evaporadora, e a Mini Tank para máquinas maiores, um fan coil, por exemplo. Para quem tem a dúvida de como funciona uma bomba pistão, é simples. A bomba pistão, ela tem uma bobina que ela vai estar alterando de acordo com a frequência, que é 60 Hz. Nesse movimento, ele tem duas válvulas aqui de retenção, que ele movimenta, ele faz a bomba direcionar para o lado. Aqui um dado interessante. Como é que ela funciona? Ela funciona assim. Você tem uma bomba, que é um flutuador, e dentro desse flutuador você tem uma plaquinha, onde você tem os comandos de liga no nível. Desliga só quando ela baixa para o nível, então ela não é que ela liga, e se ela baixar ela desliga. Ela só vai desligar quando ela voltar para o nível 1. E o nível 3, que é alarme. Então você consegue dar alarme nessa bomba, você consegue fazer o que com esse alarme? Ligar numa contatora, e essa contatora parar a evaporadora para evitar que transborde a parte de condensado. Aqui,
Esse é o desenho do sensor, então aqui ela desliga, aqui ela liga. Então lembre que quando ela ligar, ela vai passar um tempo ligada. Ela não liga e desliga. Então ela vai ligar até ela tirar a água para voltar para o nível 1. E aí ela para. Por isso que eu vou explicar o problema do barulho, vocês vão entender por que eu estou falando isso. E aí um cuidado tem que ter sempre, quando fazer alguma manutenção, mexer no reservatório, montar a boia com o ímã para cima, porque senão ela não liga. O ímã voltado para baixo, ela não vai ligar. Ela vai ligar talvez na hora de dar o alarme, então tem que tomar cuidado. Chegamos aqui ao ponto do chave daqui do ruído. A instalação do antissifão. Todo mundo, eu fiz questão de falar para vocês de quando passavam lá na mesa, daquela pecinha, uma pecinha laranja desse tamanho, que vem todas as bombas da ASP. Quem joga fora? Não, não tem, cadê? Não está aqui. Teve uma pessoa que foi lá e falou assim, eu instalo 50 dessa por mês e jogo 50 fora. Aí eu falei, então, esse é o problema. O que faz essa... Qual é a grande... por que precisa instalar essa peça? Essa peça vai garantir o quê? Que a bomba, pistão, que é uma bomba lubrificada por água, então a água é lubrificando essa bomba. Quando ela para, se você não tiver essa peça, o que acontece com a água? Vai embora e a bomba fica seca. Ela partiu seca. Um motor sem lubrificação, quando parte, faz o quê? Barulho. Aí faz aquele barulho de partida, ela faz... Aí para. Aí todo mundo fala assim, nossa, a bomba é barulhenta. Mas ela parou, não é que ela parou de funcionar, ela parou de fazer barulho. Daí ela voltou a funcionar naquele 21 decibéis que você não escuta. Tá bom, é barulhenta? Não, não é. Ela é barulhenta se ela estiver rodando seca. Aí ela faz barulho, realmente. E diminui o tempo de vida da bomba também. Como é que eu instalo isso? Descarga da bomba, acima do nível do reservatório, qualquer lugar. E aí quando a bomba parar, automaticamente ela para, ela mantém aqui cheio de água e você vai partir essa bomba sempre alagada. Aqui tinha um filminho, não vou nem passar, que a gente já falou. Bom, vamos ser rápido aqui. Bomba pistão, ela é mais silenciosa, ela é menor, ela não pode funcionar seco, mais flexível a instalação porque ela é menor, contra uma bomba centrífuga. Algumas pessoas foram lá e falaram assim, essa bomba aqui é cara. Não, essa bomba é mais barata que a Orange. Porra, então eu vou só instalar ela. Calma. Não, primeiro ela é grande, vocês viram, ela é grande. Muito boa a bomba, excelente. Para a função que ela foi desenhada. Ela dá 550 litros por hora. Ela é centrífuga, ela faz mais barulho. Por isso que ela foi desenhada para ficar no teto, mais longe. A cada 20 centímetros que você descola da bomba, a sensação de ruído abaixa, é logarítmica a curva, né? Ela abaixa demais. Então ela foi feita para desenhar. Aqui é um lugar típico para você ter uma bomba dessa. Olha quantos cassetes nós temos. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 cassetes. Você tem 8 linhas de dreno saindo daqui. Se você põe uma bomba dessa centralizada, você pega todos eles, centraliza nela e joga uma bomba só para uma linha de dreno só para fora. Você garante que você pode ter menos espaço perdido aqui no entreforro, você garante uma melhor eficiência, você pode ter um caminho mais longo com eficiência para evitar qualquer perda ali da gravidade, porque não esquece que saiu da bomba, tem que ser descida. Aí é que nem carro velho, foi embaixo, tem que baixar, se tiver que subir não vai. E aqui as bombas, cada bomba na sua função. A Orange, ela foi desenhada para ficar no entreforro. Lembra que ó como ela está com o sistema de sifão. A Aqua, sistema de sifão, desenhada para ficar dentro do aparelho evaporador. A Blank, para quem não quer, para ser mais simples, se eu não ligo que a bomba está para lá de fora, ela é simples, você põe, você faz, a manutenção é fácil e rápida. E essa bomba cotovelo. Qual que é a grande sacada dessa bomba cotovelo? Ela já vem com toda a parte de canaleta. E aí eu faço só um furo no teto, desço toda a minha infra de cobre e alimentação por aqui
e já tira o dreno na mesma canaleta. Acabou. Um furo no teto, você instala um sistema de ar-condicionado. Quanto tempo você demora para fazer um furo no teto e instalar? Em um dia você instala essa máquina? Até menos, né? E se você tiver que quebrar, fazer, puxar, quantos dias você vai demorar para instalar essa máquina? Então, você imagina você chegar para o seu cliente e falar assim, olha, não precisa quebrar nada, não. Normalmente, mais para escritório, para residência, o pessoal costuma ser um pouco mais relutante. Mas você imagina o seguinte, você não precisa quebrar nada, não. Está aqui, ó. Eu te entrego aqui, pronto. E um dia você pode já vir começar a trabalhar. Pô, se querer, nós participamos também, Jaime. Vamos. E aí, então, você... Então, sabe? Já comecei a falar espanhol. Aí você pega e entrega para o cara no dia e faz sem quebradeira, sem sujeira, custo baixo. Então, é uma solução bem inteligente para isso. Falando de água, quanto de água sai disso? A água condensada, ela pinga ali, né? Não, cara. Olha o nível de água que sai. No equipamento de 12 mil BTUs, 2,5 litros por hora. Num de 18, 3,75 litros por hora. E aí vai, até chegar num de 3DS, de 7 litros por hora. 7,5 litros por hora. É pouca água? Não. Faz um estrago bom. Aqui a gente falou da capacidade, vamos passar direto. Bomba. Comprou uma bomba ASME. Você precisa comprar mais alguma coisa para instalar ela? Não. Ela já vem com tudo pronto. Ela vem com a bomba, o reservatório, suporte para travar ela, os enforca-gato, a linha de adesivo, do feltro para diminuir a vibração, ela vem completa, inclusive as mangueiras. Então, comprou a bomba, já está tudo pronto para instalar. Aqui é um exemplo do alarme, não precisamos também perder tempo aqui, mas assim, o que acontece aqui é exatamente isso. Chegou no nível alto, ele vai desligar a lâmpada como se desligasse o ar-condicionado. Esse é o alarme. Simples. Recomendações para a gente instalar a bomba e não ter problema. Primeira coisa, vocês lembram que eu falei da boia. Isso é muito importante. O que você mexeu, é normal montar ao contrário. Até quando a pessoa liga para qualquer um de vocês fazer a bomba, não está funcionando. Primeira coisa, você fala assim, vamos ver se essa boia está certa. Segundo, não fazer dobra e mangueira. Por quê? Porque você aumenta a perda de carga aqui, você vai fazer que a bomba talvez não consiga passar água, vai trabalhar forçada. Nunca, nunca, inclinado. Lembra que ela liga e desliga, ela é uma boia. A água não segue o formato da inclinação, a água vai estar sempre horizontal, no nível. Então, se você montar assim, o que vai acontecer? Ela vai transbordando e vai dar nível. Então, nunca, jamais. Sempre seguir a orientação da bomba, sucção e descarga. Não se esquecer desse item que é interessante, botar um respiro ali para que não chegue a afogar o sistema. E aqui, matar essa limitação a 2 metros. Problemas rápidos de solução, né? Bomba não liga. Então, primeira coisa, a boia, lembra que eu falei? A bomba não liga e a água sai da unidade interna. Então, vejo que tem uma coisa na sucção. Às vezes está entupido e não está succionando. A bomba produz ruído anormal. O que você tem que ver? O tubo de sucção, se está esmagado e a evacuação condensada. Ruído anormal no início do arranque. É o sifão. Certo? Mandou. Aí vamos falar do problema. Quando eu falo que pode estar nessa bomba, que ela não dá problema. Olha o índice de falha da Maxonergy. 0,08%. É um índice baixíssimo, você não vai ter dor de cabeça. Se você instalar 1000 bombas, você vai ter 8 problemas. Então, assim, é muito tranquilo. A Maxonergy tem um 0,02. Então, é uma bomba muito confiável, podem instalar sem dor de cabeça. Aí você vira e fala assim, bom, e se eu instalar outra bomba? Aí você se cuida com outro, né? Eu respondo pela Aspen. A qualidade, primeira linha de bomba. Aqui a gente já falou dela, a tanque, 500 litros hora. Bomba, é a bomba mais silenciosa da classe dela, porque é uma centrífuga, mas olha aqui, ó, 44 decibéis. Dá para pôr ela na orelha de um cara trabalhando? Dá, você está falando de 21 para 44. Ah, dá para ficar no entreforro alto? Tá. Uma máquina dessa aqui, o barulho das máquinas mesmo funcionando, já vão fazer. Né? Isso pode ser um ponto
a pensar naquela instalação aberta. É. Exato. Precisaria testar, porque como ela está alta, porque cada metro que você sai dela, reduz muito o nível de ruído. Por isso que ela no alto você acaba não sentindo o barulho. Não, mas mesmo sendo aparente, a distância é 1 metro, né? A sensação de ruído a cada metro, ela reduz exponencialmente. Porque o ruído ele segue a curva logarítmica, então ele reduz muito. Mas isso, pode-se fazer um teste, né? Não, mas depois eu volto na tabela para a gente ver uma coisa interessante. Bom, simples de fazer, você conecta a bombinha do cassete nela, você pode ligar mais de uma e já pega a saída e leva para o caminho da bomba. Por que a gente pensa em bomba? Instalar onde você preferir. Quem já teve problema aqui com o arquiteto? Uma reforma eu quero botar aqui, o arquiteto desenhou o ar aqui, e ele falou assim, não, meu filho, aqui não tem, o drené é lá. Aí o arquiteto fala, não, ali eu não ponho. Aí ele começa a briga. Não, você fala, agora você chega para o arquiteto, é aqui que você quer? Não tem problema. Quando você vai puxar o dreno por cima, acabou o problema, você não vai mais brigar. Então você instala onde você quiser. Se você precisar mexer nessa máquina, tirar e põe em outro lugar, você faz, você está com bomba. Você tira ela dali, põe em outro lugar, instala ela, vai funcionar. Então assim, é mais rápido, não precisa de tubulação rígida, com a mangueira cristal a gente faz, tudo é plug and play. Então você instalou ela, tudo plug and play, você botou ela, está funcionando. E aí você começa a característica, ou ela tem um filtro interno, filtro dela de cobre. Então, inclusive, se vocês forem procurar outras marcas, atentem a isso, o filtro é de cobre, porque o filtro de cobre no reservatório é antibactericida. Ele não permite que vai proliferar a bactéria naquele reservatório. Então, isso ajuda a manter as condições. E aí, economia. Eu não vou nem perder muito tempo aqui, que eu vou falar desse aqui. Ó. Vamos lá. Eu fiz um estudo rápido de quanto se gasta de água nesse tipo de instalação. Então, numa residência com 2 de 9 mil e uma de 18, por ano, você joga, pega essa água, são 16 mil litros de água por ano. Então a gente às vezes fala, 2,5 litros por hora, a gente não tem a ideia de quanto isso é. E eu não fiz isso aqui 24 horas trabalhando, eu fiz um perfil de carga seguindo o perfil normal de consumo de residência. Então está aqui, são 16 mil litros de água por ano. Se você fizer um projetinho e começar a querer reservar essa água, que você pode usar ela para alguns temas, você deu mais um ponto de venda, 16 mil litros numa residência. Num escritório, com essa característica de aparelho, são 37.800 litros de água. É água, é muita água. Aí vamos lá, vamos falar num hotel. Um hotel, 150 quartos, 10 aparelhos de 21, mais 4 de 3 mil. Aqui, ó. 960 mil litros de água por ano. É água. Dá para dar bastante descarga. Isso aqui é água para caramba. Então, aquela aguinha que pinga ali, olha o ano, o que ela faz. Então, é uma coisa que a gente já pode começar a pensar. Por isso que eu falo que até numa instalação nova, o cara está começando a fazer a residência dele, fica até melhor. Fala assim, olha, vamos prever isso, reservar essa água. Você vai tentar reservar por gravidade, é muito mais complicado. Com a bomba você leva para onde você quiser, você faz o reservatório e monta. Então é mais um ponto de venda aqui para a gente convencer o pessoal a usar. Bom, depois de a gente falar isso, alguém acha que bomba de condensado é acessório? Deixou de ser acessório, tem que fazer parte da sua instalação, né? O cara que pensa profissionalmente, que visa o interesse do cliente, ele tem que estar com isso em mente e falar assim, não, eu vou fazer com a bomba porque é o sistema profissional, é uma forma profissional de se fazer. E aí falando rapidamente das ferramentas que já estão disponíveis no Brasil, já tem estoque no Brasil, nós estamos tentando trazer para as lojas aqui, ainda não conseguimos diretamente nas lojas aqui, mas quem precisar, entre em contato comigo que eu tenho já estoque no Brasil. Quem teve a oportunidade de ver, percebeu a diferença, a forma que essas ferramentas são projetadas, são desenhadas, também visando o quê?
facilitar e ajudar. Mais alguma pergunta? Ninguém quer perguntar mais nada? Aquela bombinha da lateral com a canaleta, né? Ela vem com quantos metros? Acho que é 1,5 metro de canaleta. Não, são 80 centímetros de canaleta. É o tamanho que eu tinha ali, que na caixa. São 80 centímetros de canaleta. Atende. Eu tenho a versão dela mini e a max. No caso da mini, ela vai seguir aquela configuração de 12 litros hora, 10 metros. A max, 35 litros hora, 15 metros. A mini, eu posso colocar ela atrás do Raibol? Pode pôr. Aquela max, a laranjada que é a mini. A laranja, eu tenho ela na versão mini e na versão max. O que vai mudar é o tamanho dela. A max é um pouco maior, porque ela dá um volume maior de... Aquela azul é a menor que você tem, esse valor. A azul é a menor. É ideal de ficar ali atrás. Ela fica atrás. Ela cabe. Certo. Mais perguntas? Vamos lá. Eu tenho que ganhar uma pergunta. Você tem que fazer pergunta com o meu chefe, tá aí. Senão ele não serve nada esse cara aqui. As ferramentas aí para comprar, você falou que não achou nenhum. Não, eu não falei que eu não achei. Foi que eu estou fazendo negociações com as pessoas aqui. Estou buscando duas lojas aqui para terem já a ferramenta aqui. Se conhecer alguma loja que queira, fala para entrar comigo, quanto contato comigo, ela vende. Vender não é o problema, não. Entre em contato comigo, que eu faço, como eu já tenho esse estoque em São Paulo, se você precisar e eu não conseguir trazer para cá, a gente consegue mandar de São Paulo para vocês. Em São Paulo já tem isso estocado. Vamos lá, mais perguntas, gente. Vai fazer eu ganhar meu dinheirinho aqui, suado. Difícil. Não? Acabou? Acabou. Então vou ter que sortear já as coisas. Oh, aí, obrigado. Olha lá. Preciso de aumento. A curva que você falou que dá 40 decibéis. 44 decibéis. Essa curva eu posso usar o isolamento acústico dela? Tem algum problema de aquecimento? Não. O isolamento acústico você pode fazer. Não vai ter problema de aquecer. Mesmo porque a água da condensada ela não sai tão, ela sai fria, né? Então... Vou fazer a terceira. Ah, olha, aumenta. A terceira é o seguinte, muitas evaporadoras já vêm com bomba de fábrica. As cassetes. Isso. O problema sério, às vezes uma bomba dessa dá problema e você, às vezes nem consegue para repor da fábrica. Você pode jogar água, substituir, tem como substituir. Você vai ter que entender o desenho da máquina. Se você conseguir tirar essa água por gravidade até a bomba, você consegue. Se o reservatório dela não conseguir essa saída por gravidade, que ela precisa subir, porque o cassete é esse problema, onde ela condensa água aqui embaixo. Normalmente você não consegue tirar ela por gravidade da máquina. Então, para tirar da máquina, mesmo você já precisa. Então, para você botar a bomba da Aspen embaixo do cassete para pegar essa água, não vai fazer sentido. Então, você... Nenhum desses reservatórios não perdia dentro do reservatório. Aí precisava ver, aí a máquina, eu não sei o tamanho exato do. Podia tentar, porque aí sim, você pode usar uma. Não usar aquela grande, mas usar aquela do reservatório pequeno e pôr dentro da bandeja. Isso pode ser feito. Se o reservatório couber dentro da máquina, então põe a bomba. Pode ser utilizado. Porque aí para a bomba vai ser como se fosse um equipamento de parede, ele vê a bandeja de troago, ele vai ligar. Você falou que essa bomba maior, ela fala que ela tem que estar abaixo do nível dos equipamentos. Não. Ela fala, ela falou. Mas no caso do cassete é diferente, porque o cassete tem a bomba que joga. Qual que você falou que precisava estar no... A grande, de 44 dB. Não, ela não tem que estar abaixo. É? Porque ela joga. Ela vai lá abaixo. Porque ela não tem reservatório para puxar. Ela vai não. E chega nela. Então, mas se você. No caso do cassete é diferente do cassete. Exato. Ah, sim. Mas se sim. For instalar em raio. Ah, não. Ela tem que estar abaixo. Exato, exato. É porque eu nem consigo imaginar ela para um raio-wall. Na minha concepção, não faz sentido pôr ela no raio-wall. Mesmo ela sendo mais barata que a Mini Orange, para mim não faz muito sentido. Por isso que eu nem penso. Né? Mas, claro, toda bomba da Aspen, ela tem um reservatório,
que a água chega por gravidade normalmente da bandeja, direto da bandeja. E dali ele vai. A outra não é diferente, a high flow não é diferente. O que eu queria só fazer uma. Passar para você uma coisa, é uma teoria aqui do ruído para gente, a gente pensar. Aí vale. Aqui, ó. Aqui, o ruído. Como ele diz, ó, a cada 10 centímetros, o ruído é. Aqui, ó. A cada 10 centímetros, desce 6 decibéis o ruído. E a sensação dele é dobrada, a sensação auditiva. Então, assim, 10, 20 centímetros, você começa a ter uma redução muito forte desse ruído. Por isso que eu falo que vale a pena, de repente, testar e sentir. Porque que ele tenha 3 metros, você está com uma distância boa, a sensação vai caindo bastante. O ruído cai e a sensação cai muito maior. Se quiser até... 44 dB é colado nela. Exato. É igual quando a gente vai medir nível de ruído no equipamento, a gente fica 1 metro. Não, é. É nela. É. Certo? Bom, mais alguma pergunta? Importante para quem vai assumir isso em fase de projeto, deixar um ponto de acesso a essas bombas que com centrifugo vão ficar. Sim, sim. Normalmente quando você está pensando em centrifugo, você já pensa numa coisa assim, um acesso aqui, ou por baixo, ou por cima, para você, se precisar trocar essa bomba, você ter acesso. Não vai fazer que nem fez o estádio do Corinthians, que botou os painéis elétricos num forro e fechou. Não tem acesso. Se desarmar o disjuntor, você tem que quebrar o forro para entrar, para ligar o disjuntor. Principalmente onde tem forro muito trabalhado. Sim. Não sim. Precisa desse ponto de acesso. É, precisa pensar. Por isso que às vezes a água é uma solução bem interessante, que você põe ela atrás do equipamento, você não precisa ter esse acesso. A Orange pode ser montada atrás também. É, mas aí tem equipamento, os equipamentos menores, talvez você não consiga achar espaço para montar ela dentro do equipamento. Mas a água você consegue. Mais um? Cadê o homem da pergunta? Parou já? Não vai mais? Acabou também. Ah, bom, então acabou. E agora só mais uma pergunta. Dá para ganhar dinheiro com a bomba? Tá, não dá? Dá? Vamos começar a pensar na bomba como solução já standard da instalação e apresenta o diferencial para o seu cliente. Fala, tá aqui, ó, eu te apresentei isso, você não vai gastar nisso, não vai ter sujeira, não vai ter, você vai ganhar.